Olá, gente. Boa noite a todos e a todas. Estamos começando aqui nossa primeira aula de direção da temporada de cinema. Serão aí seis encontros, sempre às quintas-feiras, né, às 19h30, pelo YouTube do Olhar de Cinema Mais. Vocês me ouvem bem? Tudo certo? Dando uma olhadinha aqui no chat. Queria começar agradecendo o Olhar de Cinema Mais pelo convite. Agradecer a vocês todos que estão aí pela presença, pelo interesse aqui no curso. Queria avisar que as aulas ficarão gravadas, né? Então, se você perder alguma das aulas, não puder, nas quintas-feiras, 19h30, você tem a oportunidade de assistir depois. Mas queria ressaltar que é importante tentar assistir ao vivo, porque no ao vivo a gente tem essa interação aqui, vocês podem fazer perguntas e a gente tem uma troca mais legal. Temporada do Cinema é um projeto realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura da Fundação Cultural de Curitiba, da Prefeitura Municipal de Curitiba e do Ministério do Turismo. Queria começar apresentando para vocês os tópicos das seis aulas, né? Explicar um pouquinho, o Thiago vai colocar aí para a gente, explicar um pouquinho o que serão esses seis encontros. A ideia do curso é a gente tentar fazer todo o percurso que envolve o trabalho da direção, né? Partindo desde o roteiro, desde a gênese da ideia, que é por onde a gente vai começar hoje, e chegando lá até o final, né? Até a finalização. Então, um resumo aqui. Na aula 1, quero fazer um filme, por onde eu começo? Esse é o nosso tema de hoje. Aula 2, pré-produção. Preparando um filme. Dirigir é fazer escolhas. Nessa a gente vai falar bastante na próxima aula, né, do processo de preparação, de pré-produção, que eu considero assim, uma das fases mais importantes, que é onde você faz todas as escolhas, né, de figurino, de elenco, de montagem de equipe. Aí na aula 3, a gente vai falar de decupagem, né? Sua forma de filmar é o seu olhar sobre o mundo, que eu acho que é a grande assinatura do diretor e da diretora. É isso, né? É o ponto de vista que ele coloca sobre um personagem, sobre uma história. A gente vai falar bastante sobre isso. Na aula 4, atores. O que, quando e como trabalhar com eles? Acho que também para mim é um tópico muito importante, assim. Os atores, eles dão vida aos personagens, os personagens dão vida às histórias. Então, é um processo que eu acho bem interessante, que eu me dedico bastante, assim, desde a escolha do elenco até o processo de ensaios e direção no set. A gente vai abordar toda essa trinca. Na aula 5, a gente vai falar da filmagem, aventuras e desventuras de um set de filmagem. Então, o set de filmagem é um lugar que acontece todo tipo de coisas, todo tipo de imprevistos, de problemas, e é papel do diretor, claro, junto com a sua equipe, contornar esses problemas e tentar trazer para a prática, trazer para a tela, o melhor possível daquela história que foi escrita. E na aula 6, a gente vai falar de montagem, som, um pouco de trilha sonora, né, que eu chamei aqui de Dando Vida ao Frankenstein, que é na montagem, que você percebe, né, os seus erros, os seus acertos, o que que funcionou mais, o que que funcionou menos. E eu considero assim, a montagem a última fase de escrita do roteiro, né? Porque na montagem é isso, você vai cortar coisas, você vai inverter coisas de lugar, você vai fazer o melhor, para o resultado final do seu filme. É um momento em que você tem que ter um pouco de desapego, às vezes, daquele roteiro inicial e se apegar, na verdade, à essência do que você quer passar para fazer essas escolhas. Então, é isso. Esse aí é o resumo dos tópicos das seis aulas. Thiago, pode tirar a tela, por favor. Então, vamos lá. Eu queria começar falando um pouco da minha trajetória no cinema, assim, como que eu comecei, como que eu me interessei por cinema, porque
acho importante assim compartilhar esse início de carreira assim que pode ser, imagino, pode ser interessante para um monte de gente, né, que está começando. Eu tive um começo um pouco diferente assim, meio fora da curva, enfim, uma grande maioria de pessoas assim, da forma como elas começam assim. Eu não tinha na adolescência um hábito de ver cinema, não tinha na minha casa, não tinha o hábito de consumir cultura em geral assim. Então, eu não tive uma formação de cinéfilo, como vários amigos tiveram, assim, que já assistiam filmes desde pequenos, desde criança. Acabou surgindo para mim o cinema, o interesse e o conhecimento dos filmes, de assistir filmes, acabou acontecendo meio junto com o próprio aprendizado do fazer cinematográfico. Assim, o cinema surgiu para mim como um ofício. Eu gosto de falar, assim, brincando, mas sério, que eu sou um operário do cinema, assim, um trabalhador do cinema. Brincando, porque, claro, que também me considero um artista, tem toda uma questão de criação, né, que envolve o trabalho, mas também nunca esqueço que isso também é um trabalho, é uma profissão, é um ofício, né, com todas aí as suas responsabilidades. Eu comecei em 2004, muito por acaso, depois de assistir os primeiros filmes, que saía um pouco do convencional, aquilo ficou na minha cabeça, e um dia, passando na frente de uma escola, eu vi uma faixa de curso anual de cinema, resolvi entrar e acabei me matriculando nesse curso, fazendo esse curso anual. E, terminando esse curso, já consegui um estágio, um longa-metragem, com um making-of. Eu tinha uma câmerazinha de vídeo, então foi a minha primeira porta de entrada, foi ter essa câmerazinha na época. E fui fazer um making-of desse longa, que era filmado em 35mm, em película ainda na época, em outra cidade, em Londrina. E foi muito legal, porque eu pude, como making-of, né, pude observar aqueles profissionais, aquelas pessoas que já estavam muito tempo no mercado trabalhando. E é muito legal assim ser making-of. Hoje em dia está meio em desuso, assim, a gente não. Quando tinha o DVD, aquela coisa, tinha muito mais a coisa dos extras. Hoje em dia já não se tem tanto essa cultura do making of. Mas você fazer making of é muito legal, porque você tem uma responsabilidade, que é fazer o making of, mas você não tem uma responsabilidade direta sobre o filme que está sendo feito. Você filma as pessoas trabalhando. Então eu tinha acesso livre, a todos os departamentos, e pude entender muito bem, já nessa primeira experiência, a lógica de um set de filmagem, a relação entre os departamentos. Coisa que a gente vai abordar mais para frente nas próximas aulas. E retornando desse longa, coincidiu que abriu aqui em Curitiba, onde eu moro, um curso superior de cinema. E aí eu fiz o vestibular, acabei entrando, sou da primeira turma de 2005. E aí na faculdade fui me juntando com os colegas e comecei a produzir, né, os primeiros curtas. Com outros dois colegas, a gente montou uma produtora. De lá saíram, várias outras produtoras. O começo foi um pouco assim. E sempre falei e sempre executei, desde a faculdade, outras funções, no filme de outros colegas. Isso é um ponto assim que, para começar, eu queria falar um pouco disso, assim. Porque a gente está aqui num curso de direção, mas. A gente tem que falar a verdade, que viver de direção, apenas de direção, é muito difícil, assim. É uma coisa que você demora para conquistar. Eu mesmo, confesso para vocês, eu trabalho em outras funções também, de produção, e digo isso sem problema nenhum, e eu vou explicar para vocês. Por que que eu acho importante? Por dois motivos principais. Primeiro, sobrevivência. Então, se você quer viver de cinema, se você quer trabalhar com audiovisual e não ter que ter um outro trabalho qualquer para poder se sustentar e fazer cinema quando dá tempo, nas horas vagas, é legal que você tenha esse peito aberto, assim, de abrir o seu leque de opções e identificar em você outras características além da vontade de dirigir. Então, seu foco é direção, você quer dirigir filmes, mas ao mesmo tempo você gosta de produção, você acha que tem jeito para produção, para direção de arte, para som, enfim. Você se dedicando também a outras funções, aumenta o seu leque de possibilidades
de trabalhar mesmo, de estar no mercado, de ganhar dinheiro. Esse é o primeiro ponto, sobrevivência, subsistência. E o outro ponto é, e aí eu falo por experiência própria, que para mim foi muito rico e continua sendo, é que quando você trabalha em outras funções, você consegue observar outros diretores e diretoras trabalhando, seja em curta-metragem, longa, série, até mesmo na publicidade. Você fica numa posição muito privilegiada, assim, executando uma outra função, mas você consegue aprender com acertos e erros de outros diretores e diretoras. É um olhar de fora, mas não tão de fora, porque você está dentro da equipe, você está dentro do filme, e você está vendo as coisas acontecer de perto. Então, você vai poder ver como que um diretor, uma diretora toma certas decisões em momentos ali de crise ou de certos impasses, quais são as escolhas que esses diretores e diretoras fazem, e isso vai te abastecendo, dessa experiência, né? Dessa informação. E isso é muito legal, porque quando você vai fazer o seu filme, seus primeiros filmes, você já está com uma bagagem de ter visto muitas coisas acontecerem em sets de filmagem. Então, quando você estiver lá no seu set e se deparar com alguma situação, com algum impasse, alguma coisa que você precisa resolver, tomar uma decisão, você vai lembrar, pô, naquele filme do cara lá que eu trabalhei, aconteceu isso, como é que foi solucionado? Entende? Então, eu queria fazer essa introdução falando um pouco disso, assim. Foquem na direção, claro, estudem, leiam tudo que vocês puderem ler, assistam todos os filmes que vocês puderem assistir, séries, consumam todo tipo de conhecimento, conteúdo de direção, mas não fechem as portas para outras oportunidades em outras funções, porque isso só tem a te enriquecer. Eu mesmo até hoje trabalho como produtor de locação. Produtor de locação, para quem não sabe, é, enfim, a pessoa que produz as locações, os cenários, né? A gente pega o roteiro e tem lá as locações, e você tem que ir atrás dos espaços. Então, o roteiro tem uma casa, tem um bar, tem uma praia. Eu também faço isso, eu procuro esses lugares. E a título de exemplo, para vocês entenderem bem o que eu estou falando, assim, isso agrega muito no meu olhar como diretor e quando eu vou fazer os meus filmes, porque eu estabeleci, por trabalhar com locações, uma relação muito forte com os espaços. Então, quando eu vou escrever e quando eu vou dirigir, eu tenho uma relação com o espaço que é diferente. Eu trato as locações, os espaços, também como um personagem dos filmes. A casa do personagem não é só a casa do personagem, ela é uma extensão do personagem. Então, essa casa, ela tem que falar, ela tem que comunicar, ela tem que vibrar, entende? E aí, isso te ajuda, uma coisa que a gente vai falar lá para frente, a direcionar o seu diretor ou diretora de arte, o seu fotógrafo, seu figurinista. Então, esse é um toque que eu queria deixar. Assim, não fechem as portas para outras funções. Queria aproveitar, gente, falar assim, a gente vai ter um momento no final para responder perguntas, mas que vocês fiquem à vontade para ir mandando perguntas aqui, ao longo da aula, que o Thiago, ele vai... Conforme o que eu estiver falando aqui, conforme os tópicos, o Thiago vai selecionando algumas perguntas e vai me mandando aqui durante a aula. Mas que também a gente vai ter um momento lá no final só para responder perguntas. Outra coisa, eu vou usar aqui nas 6 aulas alguns trechos de livros. Eu vou mostrar esses livros para vocês. Vou citar algumas coisas. Queria falar para vocês assim, não se preocupem em anotar. Tá? Porque a gente tem lá o nosso canal do Telegram, que o Thiago já vai colocar o link para vocês aqui no chat. Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês do Telegram, para quem não acessou ainda. Vocês deram uma olhada rapidinho. Só um segundo. Estou me achando aqui. Aqui. Então, aqui está o Telegram. E por aqui a gente pode manter contato, mesmo fora das quintas-feiras, fora dos dias de aula. Estou sempre dando uma olhada, diariamente eu dou uma checada. Então.
Vocês podem mandar perguntas por ali, compartilhar links, dúvidas, dicas, e eu vou sempre postar no Telegram, os livros que eu vou estar utilizando aqui em aula, nome do livro, nome do autor. Se eu falar de algum filme, eu vou postar lá o link para vocês também. E assim, convite para vocês é para utilizar o Telegram como nosso canal direto aí de contato. Principalmente da aula de hoje, assim, a aula de hoje, já introduzindo o assunto principal da aula de hoje, ela é mais, vamos dizer assim, filosófica, por assim dizer, da função da direção. Então, hoje eu vou trazer, além de pontos de vistas meus, eu vou trazer muitas perguntas para vocês. E acho que depois eu até vou colocar essas perguntas lá no Telegram para ficar salvo. De repente isso vira um chat ali de discussão desses assuntos. Deixa eu olhar minha colinha aqui. Então vamos lá. Eu já começo com uma pergunta, né? Que é a pergunta do nosso tópico principal. Quero fazer um filme. Por onde eu começo? Queria fazer um adendo aqui que, assim, tudo que eu vou falar nessas 6 aulas é de um ponto de vista, assim, muito muito pessoal e baseado nas minhas experiências, tanto cinematográficas quanto de vida, né? E o que eu pretendo falar, além dos fundamentos da direção, obviamente, é uma tentativa aqui de inspirá-los, de motivá-los, de incentivá-los a buscar cada um, né, aí na sua trajetória de direção, cada um buscar o seu olhar particular. Então, o que eu proponho para vocês é realmente um diálogo, uma troca e um convite à reflexão. Isso já nos leva aqui para uma segunda pergunta. Essa aqui eu vou ler, é um textinho que eu mesmo escrevi. Eu vou fazer uma abordagem do que é a direção, por dois pontos de vista. A primeira é mais poética, vamos dizer assim, filosófica, que é o seguinte. Minha visão do que é a direção. Para mim, um diretor é, ou pelo menos deveria ser, alguém com uma grande paixão e curiosidade. Paixão pelo cinema e uma inesgotável curiosidade sobre a vida e a condição humana. Fazer filmes deve ser, no bom sentido, uma obsessão. Uma necessidade vital, assim como comer, beber, respirar. Dirigir é uma busca infinita pelo conhecimento. É viver em estado de alerta. Um exercício permanente de observação da vida. Um diretor é alguém que pensa o cinema 24 horas por dia, que vive o cinema mesmo quando não está filmando. É alguém com esse incontrolável desejo de expressar suas ideias através de imagens em movimento. Então, essa é a minha visão poética, mais filosofal do que é a direção. O outro ponto de vista é aquele que eu falei lá no início, de como eu enxergo também como um ofício, né? Uma função, vamos dizer, o lado mais técnico da direção. O diretor, ele é, como dizem vários termos, o guia, o maestro, etc. Vários termos que são usados desse processo todo de filmagem, dessa equipe. Ele é, acima de tudo, um gestor, né? Um gestor de pessoas, um gestor de ideias, um gestor de talentos. Então você tem que, além de ver muito filme, que é muito importante, eu sempre falo assim, você precisa viver. E quando eu digo viver, assim, é estar com esse olhar aguçado para as pequenas coisas da vida, para o cotidiano, para o dia a dia. Como eu falei, assim, às vezes vai ser um ponto de vista bem particular, mas eu tiro as minhas histórias do cotidiano, das pessoas que estão ao meu redor, das coisas que eu vejo no meu dia a dia. E é muito importante você exercitar como diretor esse olhar de estar sempre ligado, 24 horas por dia. Não assim, ah, agora eu vou sentar e pensar um filme, agora eu vou fazer um filme, aí agora eu vou passear, agora eu vou no parque, agora eu vou na academia. Não, o tempo todo você está fazendo estudo de personagens. Eu gosto muito de observar o comportamento das pessoas, porque quando eu vou criar um personagem, ou quando eu vou dirigir um ator, isso está lá no meu subconsciente, eu trago isso para essa direção. Esqueci de falar, eu queria fazer um comentário assim. Nessa primeira aula, principalmente, eu vou fazer muito
paralelo com questões de roteiro também, porque eu acho que é inevitável, assim. Inevitável por dois motivos. Um, porque eu também sou roteirista, eu escrevo os roteiros dos meus filmes. E o outro motivo é que, assim, a gente está aqui na primeira aula falando, assim, né, do início, de quando você tem uma ideia para um filme. Então, a gente tem, nessa aula a gente vai falar bastante também de roteiro, porque é da onde a gente parte, né? Se você não estiver fazendo um filme totalmente experimental, só calcado na imagem, numa experimentação, se você estiver fazendo um filme principalmente narrativo, se propondo a contar uma história, é daí que a gente parte, do roteiro, do papel. Então vai ter sempre esse paralelo. Falando ainda da direção, assim, uma coisa que eu acho, além de assistir filme, além desse olhar aguçado para a realidade, de prestar atenção nas coisas o tempo todo, eu acho que a característica mais importante, uma das, ou a mais importante do diretor, é a persistência. E aí eu queria citar um exemplo. Só um pouquinho. Vou trazer o primeiro livro aqui, a primeira dica de livro, que é esse aqui, ó. Conversas com Kubrick. É muito legal esse livro aqui. Não vou ler nenhuma citação dele agora, depois eu posso separar algum trecho e colocar no Telegram. Eu tenho aqui os post-its aqui. Mas por que que eu estou usando o Kubrick de exemplo, assim, e linkando ele com essa questão da persistência? Porque o Kubrick, hoje, considerado um dos maiores cineastas, tal, da história, por muitos considerado um gênio, por mim, eu acho, assim, um dos caras que eu mais admiro. Na época do lançamento dos filmes dele, ele foi muito criticado, principalmente pela crítica especializada, assim. Pessoas não entendiam o cinema que ele fazia, desciam um pau mesmo, assim, ele foi realmente muito incompreendido no momento em que ele lançava os filmes. Quase todos, Laranja Mecânica, 2001 foi massacrado pela crítica e por aí vai, assim. Alguém escreveu ali, o Iluminado ali atrás. Boa. Tá ali, The Shining. Beatriz, que bem observado. Ele foi muito criticado na época. Então, assim, gente, se o Kubrick, que é o Kubrick, foi criticado, né, quem somos nós, né? Então, assim, a persistência é uma das características mais importantes do diretor, assim. Eu falo para vocês que tem que exercitar essa persistência no dia a dia, assim. Ao longo da minha trajetória, assim, eu já vi vários colegas abandonarem, assim, pelo caminho, sabe? Desistirem, porque, não vou mentir para vocês, tem que ser sincero, não é fácil, assim. Não é fácil. Eu vou listar aqui alguns aspectos, assim. Tem a questão financeira, que eu já citei, e dei a dica no começo de você trabalhar em outras funções. Tem a coisa da dificuldade da verba, né? Cinema no Brasil, basicamente, para se você quer fazer uma produção um pouco maior, com mais recursos, mais equipamentos e tal, você precisa recorrer a editais. A gente não tem um sistema privado, uma coisa assim, que fomente, assim. Se você não é uma pessoa milionária, assim, e herdou, né, herdou uma herança aí de um tio que morreu e te deixou um monte de dinheiro, você tem que recorrer aos editais. Os editais são muito difíceis, assim, é uma grande competição, assim, é bem concorrido. Então, é uma coisa que a gente tem que se acostumar, né, esse lance da persistência. Você vai mandar o projeto, não vai passar, você vai melhorar o seu projeto, aí vai mandar de novo, não vai passar, mas já vai ter uma nota um pouquinho melhor. Estou falando isso, assim, muito de experiência própria mesmo, assim. Meu próximo longa, que eu estou esperando sair a verba, ele levou muitas, perdi a conta de quantas portas na cara, assim, ele levou em editais, assim. E toda vez eu melhorava um pouquinho o projeto. Vinha o parecer, né, dos pareceristas, eles mandam um textinho dizendo o que eles acharam do projeto, os pontos fracos, os pontos fortes, e eu pegava os pontos fracos e trabalhava em cima deles. Então, tem que exercitar essa persistência, assim, não pode desistir. Você vai levar pau no edital, tentar de novo,
E basicamente é isso. Assim, não vou falar muito de editais, quem quiser saber mais dessa parte, tem a temporada do cinema com o Antônio, as terças-feiras, isso, terças-feiras, que ele fala mais desse ponto de vista de produção. E outra coisa que eu sugiro, assim como eu fiz assim no começo de carreira, é produzir também sem recursos, né, com recursos próprios e juntando colegas, assim. Eu acho sempre importante assim não deixar de se exercitar, desculpa, na direção por falta de dinheiro. Então, é sempre essa coisa assim, você escrever às vezes um roteiro, ou alguém escreve um roteiro para você, de uma história simples que se passe em poucas locações, em uma locação, com poucos atores. E você vai criando redes, conexões de pessoas, convida colegas seus, monta pequenas equipes e faz esses filmes. Já fiz diversos curtas assim. E eu acho muito importante porque para você se manter em atividade, assim. E eu acho que isso é um grande problema, vamos dizer assim, na nossa profissão de diretor especificamente. Porque tem outras funções que trabalham muito mais. Fotógrafo, diretor de arte, eles trabalham com vários diretores. O diretor, ele é o diretor, ele tem que encabeçar o projeto, ele tem que escrever um roteiro, ou encomendar um roteiro, ou adaptar de um livro. E como é difícil você aprovar projetos, você acaba ficando muito tempo parado e não se exercita na prática. Então, eu sempre incentivo assim a tentar dia a dia assim sempre tá se exercitando assim, ter ideias simples, juntar os colegas e fazer. Eu mesmo fiz agora na quarentena, fiz um curta em co-direção com uma ex-aluna. Um curso que eu dei aqui pelo Olhar de Cinema Mais também, a gente fez uma parceria, e a gente fez um curta à distância, é totalmente remoto. Eu de Curitiba, ela da cidade dela, no interior do Rio Grande do Sul, a gente trocava imagens, eu editava aqui, mandava o corte para ela, ela assistia, opinava, e assim a gente fez um filme, que tá inédito ainda. Então, eu acho que isso fica aí uma outra dica, assim, de se exercitar e de não desanimar, assim, porque, como eu falei, tem que ser persistente. Usamos aí o Kubrick de exemplo, o cara que nunca desistiu, ele tinha as ideias dele, acreditava no tipo de cinema que ele estava fazendo e tocou em frente e tá aí, entrou para a história. Queria citar um outro cineasta agora, para meio que encerrar um pouco esse tópico, que é o Federico Fellini, desse livro aqui que eu recomendo muito. Federico Fellini, Fazer um Filme. Que ele fala como ele se tornou diretor. Eu acho bonito e motivacional, vamos dizer assim. O que que Fellini fala? Nunca imaginei me tornar um diretor. Mas do primeiro dia, da primeira vez que gritei luz, câmera, ação, corta, pareceu-me sempre ter feito aquilo. Não podia fazer nada diferente. Aquilo era eu e aquela era a minha vida. E assim, fazendo filmes, só me proponho a seguir essa inclinação natural a contar histórias por intermédio do cinema. Histórias que fazem parte da minha natureza e que gosto de narrar numa inextricável mistura de sinceridade e de invenção. De vontade de chocar, de me confessar, de ser a moral, o profeta, a testemunha, o palhaço. De fazer rir e comover. Precisa de outro motivo? É o que diz o Fellini. Depois eu vou postar lá no Telegram. E, cara, eu recomendo muito esse livro aqui. Já vou falar um pouquinho dele, fazer uma propaganda, porque esses livros, tanto do Kubrick que eu citei antes e esse do Fellini, conta muito do processo criativo desses cineastas, e além do processo criativo, conta também coisas mais particulares assim dos percalços que eles passaram também para conseguir realizar seus filmes. Então fala das questões financeiras também. Fala de N problemas que todos nós enfrentamos. Isso é uma coisa maluca. Assim, um set de filmagem, ele é um set de filmagem em qualquer lugar. O meu set de filmagem, o set de filmagem de vocês, e o set de filmagem do Kubrick, do Scorsese, no final é tudo muito parecido, dadas as proporções de dinheiro, de equipamentos melhores, a dinâmica, a loucura do que acontece ali no set de filmagem. É muito parecido em qualquer lugar do mundo. Então, a partir do momento que você entende essa dinâmica, você
você, enfim, já está inserido nessa lógica, assim. Claro, como eu falei, devido às proporções. E nesses livros é muito legal porque eles contam muitos causos, assim, e abre um pouco do processo deles na realização dos filmes. Então, vamos lá. Próximo tópico agora, que é iniciando um projeto. Então, como eu comentei antes, eu vou acabar falando de roteiro, inevitavelmente. E agora, sim, vem uma questão profunda e que tira o nosso sono, assim. E que aí eu vou jogar essas perguntas para vocês. De onde vêm as suas inspirações? Que temas ou questões te interessam, te inquietam? Qual a base de sustentação das ideias que você pretende desenvolver? Um filme pode surgir de um livro, um conto, uma peça, de uma história em quadrinhos, ou pode ser uma ideia original. Um filme pode surgir de uma fotografia, uma música, uma locação ou de uma conversa de bar. A origem da ideia em si não é o mais importante, e sim sua relevância. Você tem uma ideia para um filme, a pergunta para fazer a si mesmo é: como essa ideia te toca, emociona, o que te faz pensar? Se a sua investigação for levada a sério e essa questão for importante para você, acredite, ela será importante para o público. Isso está numa fichinha aqui, minha, que eu li, mas que eu mesmo, enfim, escrevi. Eu gosto de tomar nota das coisas. É um processo que eu adquiri aqui com a coisa de dar aula, de fazer esses cursos, que eu antes eu guardava muitas coisas na cabeça, agora eu tomo nota e enfim. Mas é isso, assim. Eu acho que esse é o ponto inicial, antes de tudo, assim. Por que que você quer fazer um filme, né? Por que você quer dirigir e não fazer outras funções? Por que você se torna um diretor e não um diretor de fotografia, diretor de arte, figurinista, um montador? Por que um diretor especificamente? É porque você tem algo a dizer, você quer contar uma história, você quer expor a sua visão de mundo, você quer que as pessoas vejam através do seu olhar, através dos seus olhos. Você quer botar uma lupa em alguma situação, em algum assunto, em alguma questão que te interessa. E eu bato muito nessa tecla, assim, de a gente refletir muito, assim, sobre que filmes a gente vai fazer, sabe? Dirigir um filme, colocar um filme no mundo, colocar um filho no mundo, é uma grande responsabilidade, assim. É muita responsabilidade. Então, a gente tem que saber, tá muito certo do que a gente quer. Né, de que tipo de história a gente quer contar, do que a gente quer passar. E não entendo assim, tipo, a moral da história, não é aquela coisa assim, brega, piegas, né, do final feliz. Qual é a questão? Né? Qual é a questão central? Qual é o tema? Né? E aí, enfim, cada um vai ter as suas escolhas aí, as suas escolhas particulares, conforme a vivência de cada um. Mas eu acho muito importante isso, assim, a gente pensar o que que a gente quer falar, né, através dos filmes. E isso vale para você enquanto diretor e também roteirista, mas também se você for pegar um roteiro de outra pessoa, ou se você for adaptar um conto, uma peça de teatro, porque mesmo que você não escreva o roteiro, quando você pega o roteiro de alguém para dirigir, você está aceitando, né? Você está fazendo uma escolha. Então, depois você não pode falar, ah, não, isso aí é culpa do roteirista lá que escreveu. Eu não, né? Tem nada a ver com isso aí. Dirigir é muito isso. Assim, a gente vai falar isso na próxima aula. Assim, dirigir é fazer escolhas. Então a gente começa por aí, por esse tema. Eu já tive filmes que partiram de diversos lugares distintos, assim. Já ter esse longa que eu falei, que é o próximo, meu próximo longa, ele surgiu a princípio de uma casa. Ele surgiu de uma locação, a título de exemplo. Era uma casa, eu estava trabalhando como produtor de locação para outros projetos, e eu sempre tentava colocar essa casa e nunca nenhum diretor aprovava. E aí eu estava com os donos da casa, com o casal, e falei brincando assim, falei, pô, toda vez eu tento botar a casa de vocês no filme não dá certo. Eu falei, eu vou escrever um filme para rodar na casa de vocês. E a moça que mora na casa do casal, ela é atriz. Ela falou assim: ah, então faz o filme e chama a gente para atuar. E aquilo, pá, me deu um estalo. Foi daí que surgiu, enfim, meu próximo longa.
Aí eu, claro, fui para casa, pô, comecei a juntar as peças. Essa casa é legal, mas tá, o filme não é sobre uma casa. Mas, ah, eu tenho esse casal que é o casal real que mora na casa. E que é um casal muito legal. São pessoas com muitas características muito interessantes. E a partir daí, eu fui desenvolvendo a história. Então, isso foi só um exemplo, assim. Mas pode surgir de diversos lugares, assim. É, eu queria ler uma outra citação. Esse livro, eu não estou com ele aqui, porque eu não tenho ele estava emprestado, tive que devolver, mas depois eu vou colocar esse livro lá no Telegram, que é um livro do Robert McKee, chama Story. Esse livro é muito bom mesmo, assim. É, eu recomendo para todo mundo, mesmo quem não pensa em se tornar roteirista, em quem não pensa em escrever, porque ele destrincha todo o processo de construção de um roteiro, e você, como diretor, por mais que você não escreva, você precisa saber interpretar esse roteiro. É tipo uma interpretação de texto. Só que o roteiro é um texto pensado para cinema, é um texto visual. Ele tem diálogos, mas ele tem descrições, ele tem, enfim, diversas notas técnicas. Então, acho muito interessante, recomendo muito que vocês leiam esse livro do Robert McKee. E o que que ele fala? Na página 24 do livro. A história não é apenas a nossa mais prolífica forma de arte, mas também rivaliza com todas as atividades: trabalhar, brincar, comer, exercitar-se, por nossas horas acordadas. Contamos e ouvimos histórias tanto quanto dormimos, até quando sonhamos. Por quê? Porque tanto tempo de nossa vida é gasto com histórias? Porque, como o crítico Kenneth Burke nos disse, histórias são equipamentos para a vida. Então, acho que é um pouco isso, assim, para a gente poder avançar, misturando e fazendo esse bate-bola da direção com o roteiro. A história faz parte, né? A contação de história, a narrativa, ela faz parte da história da humanidade. O contar histórias existe desde a época das cavernas, quando os primeiros Homo sapiens lá começaram a rabiscar as paredes. Né, passar aquele conhecimento de caça, enfim, adiante. A narrativa faz parte da história da humanidade desde que ela existe. E todo mundo sabe contar uma história, né, de alguma forma. Se a gente parar para pensar, o nosso dia a dia, todo o nosso dia a dia, ele é calcado em contar histórias. A gente passa conhecimento, você chega em casa e fala, pô, como é que foi o seu dia? Você conta. Pô, então, estava lá no trabalho, aconteceu isso. Você está contando uma história. Então, se todo mundo sabe contar uma história, o que que nos diferencia, né, como diretores e diretoras? Mais uma pergunta aí. Eu acho que o que nos diferencia de todas as pessoas que contam histórias é o nosso olhar sobre o mundo. É a escolha do nosso ponto de vista. Eu acho que é aí que entra exatamente a diferença de por que que você se torna diretor e diretora, e não outras funções dentro de uma equipe, porque você quer mostrar esse seu olhar sobre o mundo, sobre esse recorte de mundo que você está escolhendo em determinado filme. E a partir do seu ponto de vista. O ponto de vista é o que difere, né, um diretor de outro diretor, uma diretora de outro dire de outra diretora. Porque, se a gente for pensar assim, né, como muita gente diz, assim, todas as histórias já foram contadas, né? Dá até para dizer que, assim, todos os filmes já foram feitos, tudo já foi abordado. Eu acho que isso é importante também, a gente desapegar desse mito da originalidade, de querer inventar a roda, de fazer uma coisa que ninguém nunca fez, que eu acho que isso é uma bobagem, isso é uma perda de tempo. Eu acho que a chave está em como você vai contar mais uma vez essa história, vai recontar essa história que já foi contada várias vezes. A gente pode falar de Shakespeare, né? Shakespeare não envelhece nunca. Ele está sempre sendo reencenado, no teatro, adaptado para o cinema, e ele não envelhece, porque é uma boa narrativa, porque é uma história universal, com personagens muito interessantes, e permite que ela seja lida, relida, reencenada. Enfim, até os dias de hoje, acho que eternamente, assim. E aí a questão é, o que você faz com o Shakespeare, né? Você vai falar assim, pô, não vou fazer o Hamlet, todo mundo já fez.
Não, mas o seu Hamlet vai ser diferente do Hamlet de X ou de Y. Então, eu acho que é muito por aí que a gente tem que se atentar, assim. E essa coisa do ponto de vista e do olhar sobre o mundo que eu comento é uma construção diária. É uma soma de vários aspectos. É aquela atenção para os detalhes do dia a dia que eu falei. Tá sempre ligado, sempre observando o comportamento das pessoas. É você tá ligado nessas possíveis locações, nesses cenários. Então, quando você está num bar, numa academia, numa praia, você olhar para esses lugares com um olhar cinematográfico. Não deixar essas coisas e essas paisagens passarem, entendeu? Registrar ali na sua câmera olho, no seu cérebro e com o celular, né? Obviamente, se você quiser. E registrando e fazendo esse banco de informações, esse banco de imagens. Então, esse olhar do dia a dia, leitura, assistir muito filme, é assim que a gente constrói esse olhar e esse ponto de vista. E a gente vai, com essa soma de informação que a gente vai acumulando, a gente vai fazendo escolhas. Gosto disso, não gosto daquilo, prefiro ir por esse caminho, não prefiro ir por esse. E assim a gente vai moldando cada um. É a sua própria perspectiva sobre as coisas. Eu acho que isso que é o bonito e o rico dessa nossa profissão, que todos podemos ser diretores, mas cada um vai ter uma abordagem diferente. Você nunca vai ter dois filmes iguais. Queria falar um pouquinho agora sobre o meu último filme, a título de exemplo, que chama Mirador. Ele estreou agora em janeiro, no Festival de Tiradentes, Mostra de Tiradentes, que aconteceu online. Ele não está mais online, ficou por uma semana. Espero que em breve, né, possa ter algum outro festival presencial, online, sabe-se lá, para que o filme possa circular mais. Mas eu vou compartilhar ele aqui, sem o som. Enquanto isso, eu vou falando para vocês. Vou falando para vocês um pouco das minhas escolhas no processo desse filme. Então, vou tocar ele aqui. Não tá aí? Esse é o trailer do Mirador. É uma longa-metragem, lançada agora em 2021. É um filme de ficção, um drama, principalmente sobre paternidade. E que vocês podem ver no trailer que tem diversas locações, ambientes. Eu já vou ao restaurante, eu já vou resumir um pouco a história para vocês, sem dar muito spoiler, para chegar onde eu quero chegar, assim. Que ainda batendo nessa tecla do roteiro e das histórias que a gente quer contar. Eu, particularmente, assim, gosto sempre de trazer vivências minhas, particulares, coisas que eu vivi, ambientes por onde eu passei, situações que eu vivi ou que pessoas próximas a mim viveram. E esse filme, Mirador, é um bom exemplo disso. A questão central é a paternidade. Eu não sou pai, mas tirei essa questão da paternidade e me pareceu que era um tema importante e relevante a ser abordado no filme por conta dessa observação de coisas que estavam acontecendo ao meu redor, com colegas meus que estavam passando por diversos conflitos ali com as mães dos seus filhos. Eram casais que não estavam juntos, que tinham se separado por algum motivo, ou filhos mesmo que tinham nascido de relações casuais. E eu comecei a reparar que era uma questão recorrente, esses conflitos de pais separados com essa criança no meio, e isso começou a me interessar, e a partir disso, eu fui pesquisar sobre o assunto. Então, além dessa observação do meu cotidiano, do meu entorno, de amigos que estavam passando por isso, a partir do momento que eu decidi que o foco central da narrativa seria a paternidade, eu fui ler muito sobre isso. Eu fui ver muitos filmes que envolviam paternidade. E é um pouco por aí, assim, se você escolhe um tema para abordar que você não conhece, que você não viveu, que você não tem domínio,
Não tem outro caminho a não ser estudar, né? Estudar o tema. Mas, além da questão da paternidade, o filme tem outras camadas de significado e traz outras abordagens de outros conflitos. E aí eu trouxe coisas das minhas vivências, assim. E quando eu digo minhas vivências, não é que é autobiográfico, não tem nada de autobiográfico. Mas eu incorporei ao filme, como eu também escrevi o roteiro, escrevi em parceria com William Biagioli, que é meu colega, roteirista também. Eu trouxe para a história ambientes que eu conhecia muito profundamente, que eu tinha vivido. Então, teve uma época da minha vida que eu trabalhei em restaurante, trabalhei em cozinha. Então, eu trouxe isso para ser uma das profissões do Maicon, que é o protagonista. Eu treinei boxe por um período, pretendo voltar, não estou tendo tempo, e pandemia e tudo mais, mas treinei boxe e gosto muito de filmes de boxe, então sempre tive essa vontade de fazer um filme que se passasse nesse universo do boxe. Aí o filme também dá para ver ali no trailer que tem uma cena ali com um caminhão, o cara descarregando umas caixas e tal. Um dos trabalhos do protagonista é chapa, que são esses caras que ficam na beira da estrada para descarregar caminhões. Também é uma coisa que eu trouxe da minha história de vida, porque meu pai era caminhoneiro, então eu viajei muito com ele de caminhão, esse ambiente de estradas e tal. E por que que eu estou falando isso? Porque eu trouxe para dentro do filme ambientes, personagens e situações que viraram cenas que eu conhecia muito profundamente. Então, eu pude colocar isso dentro do filme, com muita verdade. E aí, quando eu digo verdade, não é verdade no sentido de, ah, isso aconteceu assim mesmo. É que para o público tem que ser verdadeiro, entendeu? E para ser verdadeiro, é isso. Ou você pesquisa muito, ou é alguma coisa que você viveu. Eu gosto desse processo, recomendo, não digo que não existe fórmula, né? Mas é por isso que eu falo que o diretor também é uma pessoa que tem que viver muito, tem que viajar, tem que fazer muita coisa, passar por experiências, porque isso tudo vai agregando ao seu processo. Então, o Mirador teve muito isso, assim, de trazer essas vivências, né, desses lugares por onde eu passei, desses trabalhos que eu realizei, e tudo isso te agrega, né, me agregou, te agrega. Na hora que você vai dirigir um ator, por exemplo, que faz um personagem de cozinheiro, como que ele, né? São ações que parecem bobas, simples, mas como é que você tira o lixo da cozinha? Eu lembro que, um exemplo, se a gente for rodar uma cena em que o personagem tira o lixo, ele sai com um saco de lixo em cada mão. E os sacos estavam leves, visivelmente estavam leves, assim. Falei, gente, dá pra ver que o saco tá leve, assim. O ator precisa sentir, né, aquele peso. Então a gente foi lá e carregou, pegou saco de lixo mesmo, com peso, aquele elástico, o plástico do lixo quase estourando, como é na real, entendeu? Isso traz, são pequenos detalhes que o diretor tem que estar atento e que trazem verdade, e que trazem verdade para as cenas e que trazem verdade para os filmes. E eu acho que era um pouco isso, assim, que eu queria falar do Mirador. Voltando à questão do ponto de vista, né, desse ponto de vista particular, de cada diretor. Eu acho que o ponto, e a gente já falou um pouco sobre a escolha do tema, de refletir muito sobre o que que você quer dizer, né, que tipo de história você vai contar. O ponto de vista, o olhar, né, do diretor está muito ligado ao tema e mais ainda a personagem, assim. Eu acho que a frase pode parecer meio polêmica, assim, mas eu acho que a personagem ela é mais importante do que a história. Ela é a chave. Construir bons personagens. Então, quando você for escrever ou quando você for pegar o roteiro de alguém, analise se tem personagens fortes, personagens que sejam ricos, sabe? Porque, cara, eu já li muito roteiro assim, né? Principalmente em época de faculdade, quando a gente está começando assim, roteiros que com coisas muito mirabolantes, sabe? Histórias com várias reviravoltas, uma estrutura toda maluca. Tudo fora de ordem, as cenas, várias coisas, mas personagens que eram vazios, assim, personagens sem alma. E se você tem o personagem, ele é o médium da história, ele é o seu porta-voz, ele é quem o
ator e o personagem é quem dá cara, é quem carrega essa história, é quem vive essa história. Então, se o seu personagem ele for fraco, ele for vazio, não importa quão boa é a sua história, a construção da sua história. Ah, minha história é muito original, porque é uma história que eu nunca vi contada em nenhum filme. Tem o cara vai para o espaço, dele cai, dele volta. Assim, nada disso vale se o personagem não tiver profundidade. Então, eu acho que é muito importante assim. Pensar numa trama não é o mais difícil. Pensar numa trama, numa boa trama, numa boa história. Acho que o mais difícil é criar um personagem que seja interessante, cativante, com conflitos e com profundidade psicológica. Porque é a personagem, como eu disse, que conduz a história. Ela precisa ser verdadeira para o público. A gente vai aprofundar muito mais. Deixa eu tomar uma aguinha. A gente vai aprofundar muito mais essa questão dos personagens na aula sobre direção de atores. A gente vai falar mais disso. Mas queria deixar essa pulguinha atrás da orelha, assim, personagens. E lembrei de citar aqui uma história, né, de um professor meu, assim, chamava Pedro Camargo, que tem a ver tanto com a história, né, quanto com a escolha da história, quanto com os personagens, assim. Que eu falei, né, um personagem vazio, um personagem sem alma. Ele tinha uma metáfora, uma figura de linguagem muito boa, que falava assim, cara, tem filmes que você vai no cinema e eles não voltam em você. Eles não voltam para você. Parece que o filme bate na tela e escorre. Ele falava assim: tem filme que bate na tela, escorre, e daí no final da sessão vem um funcionário do cinema com um rodo e empurra o filme pro ralo, assim. Ele falou: o filme ele tem que bater e voltar para o público. Eu acho essa imagem assim que ele criou muito boa, assim. E como que o filme volta para o público? É através de personagens que cativem o público. Você precisa gerar uma identificação no público. O personagem é a porta de entrada, é através dele. E aí, se o personagem for bom, for pulsante, for profundo, for bem construído, você vai embarcar na história, naturalmente. E aí, claro, tem questões de estrutura, de roteiro também, que a história é importante, mas é isso. Depende muito da profundidade da personagem. Então, deixa eu ver aqui minha colinha. A gente vai falar mais dessa coisa de atores, eu vou deixar mais para aula específica de direção de atores, de trabalho com atores, que tem muita coisa para falar, tem uma aula só para isso. Deixa eu ver nosso tempo aqui, tá tranquilo. Vamos avançar um pouquinho. Eu quero ler agora uma outra citação para a gente avançar um pouco para um outro assunto. Saindo um pouco da escolha da ideia, da escolha do tema, da escolha do roteiro, partindo mais para a direção propriamente dita. É uma citação do Alfred Hitchcock. E ela tá num outro livro também, mas eu peguei desse livro aqui, que eu também recomendo, que chama Narrativa Cinematográfica, Contando Histórias com Imagens em Movimento. As 100 convenções mais importantes do mundo do cinema que todo cineasta precisa conhecer. Também recomendo esse livro, vou postar lá no Telegram depois. Página 12. Esse livro é muito legal porque ele também é para escrita de roteiro, mas ele mostra convenções usadas ao longo da história do cinema que são utilizadas no roteiro. Mas assim, ele cita exemplos assim de coisas que são colocadas no roteiro, assim, notas sobre o som da cena, notas sobre cor, notas sobre direção de arte, sobre figurino, porque tudo isso na construção do roteiro vai dando a cara desse personagem, a cara dessa história. Então, também recomendo, mesmo que você não queira se tornar roteirista, ele usa exemplos práticos, exemplos de filmes bem conhecidos, né, pela maioria das pessoas. Então, acho bem legal. Vou ler para vocês aqui o que diz o Alfred Hitchcock. Lá, né, há muitos anos atrás, mas que ainda faz um pouco de sentido. Em muitos filmes feitos hoje, existe muito pouco cinema. Eles são, em sua maioria, aquilo que eu chamo de fotografia de pessoas conversando. Acho bom grifar essa parte, vou até ler de novo. Em muitos filmes feitos hoje,
existe muito pouco cinema. Eles são, em sua maioria, aquilo que chamam de fotografias de pessoas conversando. Quando contamos uma história no cinema, só devemos recorrer ao diálogo quando não for possível fazer de outra maneira. Eu tento sempre contar uma história de forma cinematográfica, por meio de uma sequência de cenas entremeadas por pedacinhos de filme. É uma pena que, com o advento do som, o cinema tenha assumido, de uma hora para outra, uma forma teatral. A mobilidade da câmera não altera esse fato. Embora a câmera possa se mover ao longo da calçada, não deixa de ser teatro. Uma das consequências disso é a perda do estilo cinematográfico. A outra, a perda da fantasia. Quando se escreve um roteiro cinematográfico, é fundamental separar claramente o diálogo dos elementos visuais. E sempre que possível, confiar mais no visual do que no diálogo. Seja qual for a forma que você escolha para encenar a ação, sua maior preocupação deve ser manter a atenção total do público. Resumindo, pode-se dizer que o retângulo da tela deve estar carregado de emoção. Alfred Hitchcock, também citado no livro Hitchcock, Entrevista com Truffaut. Hitchcock Truffaut. Mas recomendo esse livro aqui, baratinho e muito, muito legal. Por que que eu quis ler essa citação do Hitchcock, assim, que ele fala de isso, né? Muitos filmes são fotografias de pessoas conversando. Que isso é um outro erro bem comum, assim, a gente cair nessa coisa de contar as coisas muito através do diálogo e esquecer que o cinema é uma arte visual, né? Então, já introduzindo o que vai ser, o que serão as próximas aulas, a gente ter isso em mente, assim. Então, você ter um personagem que seja profundo, que tenha camadas, né? Mas isso não quer dizer que eles têm que ficar conversando entre si, verbalizando coisas. É aí que entra aí a construção do roteiro e também em conjunto com a direção, que é contada através de ações, né? Conflitos dentro da história, toda a história, quase toda a história tem um conflito, e esse conflito é que move o personagem em ações, a realizar ações para resolver esse conflito. E isso tem que ser feito de forma cinematográfica, de forma visual. A gente vai abordar isso também ao longo de todas as aulas, até na última lá de montagem, porque, dando um spoilerzinho da última aula, assim, na montagem você percebe muito essas coisas, assim, falas que às vezes pareciam muito importantes no roteiro, que você vai lá e filma com o ator, faz ele dizer aquele texto, e quando você monta o filme, você fala, caramba, isso aqui já foi entendido pelo público há 15 minutos atrás de filme. A meia hora de filme, o público já entendeu e o cara está falando isso aqui agora. Aí você tem a montagem para tirar isso e não insultar a inteligência do espectador. Então, só queria introduzir um pouco esse assunto. Na próxima aula a gente vai falar, né, das escolhas de direção, da pré-produção, onde o diretor tem que tomar diversas decisões, né, onde ele tem que escolher locações, escolher figurinos, e aí onde a coisa começa a tomar forma. Mas agora eu queria falar de montagem de equipe, para já ir se encaminhando aqui um pouco para o final. Você tendo a sua história, você escolhendo o seu tema, você vai ter que montar uma equipe. E aí eu acho que, assim, 50% ou mais do sucesso de um filme tá na escolha da equipe, tá na escolha desses profissionais que vão trabalhar com você. E sucesso, daí não tô falando sucesso de crítica, de público, é sucesso de realizar o filme, né, da melhor forma, da forma que você quer realizar. Porque, assim, filme, eles são, no começo, às vezes, são conceitos. Você tem conceitos, às vezes, muito abstratos no início do processo. E para você passar isso para um filme, para essa matéria cinematográfica com a maior integridade possível, você manter o seu olhar de direção, você precisa ter uma equipe muito ligada, muito antenada e que compre muito, muito a sua ideia, assim. Eu acho importante isso, assim, você tem que estar cercado de pessoas que estejam fazendo o mesmo filme que você. Parece óbvio, né? Que a equipe esteja fazendo o mesmo filme que você. Porque eu já vi acontecer situações em que,
O fotógrafo está fazendo um filme, o diretor de arte está fazendo outro filme. Não se conversa, sabe? Não conversa com o diretor, porque cada um tem essa. Ah, eu acho que a fotografia tem que ser assim, o diretor de arte acha que a coisa tem que ser assado. Aí a coisa não dá certo, entendeu? E aí entra muito a função do diretor de ser a pessoa que vai orquestrar, reger e fazer essas escolhas e guiar esses profissionais, essas pessoas, no caminho certo, né? Para que a coisa não se perca aí dentro das subjetividades. Eu acho que um dos grandes desafios assim do trabalho se inicia no período de preparação do filme. Por que isso? Como eu falei, das subjetividades. Cada integrante da equipe tem a sua visão particular, que é rica, que é, enfim, essa pluralidade de olhares que faz parte da riqueza do filme. E a função do diretor, eu vejo muito que isso é importante, assim, para a gente não se perder no processo, porque às vezes pode acontecer. Você não tentar impor o seu ponto de vista também sobre o de todos. Eu acho que uma grande qualidade de um diretor e de uma diretora é saber reconhecer os talentos e as subjetividades dessas pessoas que estão ao seu redor, estão trabalhando com você, dessa equipe, e tentar extrair essa potência, né, de cada profissional, tentar tirar o melhor de cada uma dessas pessoas para o filme. Porque, claro, a gente se prepara, a gente estuda o roteiro, a gente tem uma ideia para um filme, a gente vai para uma pré-produção com uma ideia na cabeça. Mas eu acho importante estar sempre aberto a sugestões, está aberto a novas ideias, a críticas, porque é só assim que o seu trabalho cresce. Você cresce como diretor, o seu filme cresce. E quando a gente chegar lá na parte do set de filmagem, vou aprofundar um pouco isso. Até mesmo no set de filmagem, depois de tudo planejado e discutido em equipe, é importante estar aberto ao acaso. Mas isso eu vou falar do acaso, eu vou falar mais lá para frente. Agora a gente está falando de planejamento. E uma coisa que eu acho importante, assim, além de bons profissionais, escolha boas pessoas. Porque também, assim, já participei de sets, não eu como diretor. Eu como diretor tive a sorte, eu não falo sorte porque, como eu estou dizendo, é uma escolha, né? Tive a sacada de escolher pessoas legais, bons profissionais nas suas áreas, mas também pessoas muito bacanas, com que eu me dou bem. Porque eu já participei de filmes em que eu estava em funções de produção e outras coisas e vi muitos conflitos pessoais entre as pessoas da equipe. Isso não é legal, isso atrapalha o processo, isso pesa o clima, principalmente no set de filmagem, gera uma tensão que não é legal para o filme, assim. Isso imprime no filme. Pode parecer maluco, assim, mas um set tenso, um set carregado, né, de tensão com as pessoas ali em conflito uma com as outras, isso imprime no filme. Então, escolha pessoas que sejam legais, assim. Então, como é que você descobre isso? Eu vou compartilhar aqui mais uma telinha agora, já que eu estou falando de equipe, eu tenho muito orgulho da minha equipe, do Mirador. Eu quero mostrar um pouquinho dos bastidores aqui para vocês, enquanto eu vou falando. É muito legal, assim, você. Como é que você monta uma equipe? Você assistir filmes que essas pessoas já tenham feito para ver o trabalho delas em. Para ver o trabalho delas em. Em outros. Enfim, em outros trabalhos, né? Ver qual que é a pegada do fotógrafo, diretor de arte, se adequa ali, se chega perto do que você está imaginando. Pedir dicas, né? Nessa questão do pessoal, conversar com outros diretores e diretoras, pô, você trabalhou com fulano, me conta como que ele é, né, como que ela é. As pessoas vão dizer, pô, cara, pessoa muito legal, super aberta, tranquila. Outros vão dizer, putz, cara, não, pessoa é complicada, temperamental, dá uns piti, tem problemas de relacionamento com os outros membros da equipe. Então, é legal fazer essas sondagens, assim, assistir o filme que essas pessoas fizeram. E a principal de todas é o diálogo, né? É sempre o convite
pessoal, do olho no olho. Eu acho que não é uma. Na medida do possível, assim, você, como diretor ou diretora, deve convidar as pessoas diretamente, não deixar isso para a produção. A produção, claro, vai tratar depois questões de cachê, questões contratuais, mas, assim, o núcleo duro, que a gente chama, os cabeças de equipe, né, os chefes de departamento, acho legal que você faça esse convite pessoal, assim, você troca essa ideia com fotógrafo, diretor de arte, figurinista, montador, o editor de som, porque são o trabalho de todas essas pessoas vai influenciar e vai imprimir no filme. Claro que dos assistentes dessas pessoas também, mas é que os assistentes normalmente vêm depois, né? Cada chefe de departamento escolhe seus assistentes. Isso acontece às vezes um pouco depois. Eu acho muito legal você ter essa conversa olho no olho, pessoal, e eu gosto muito de contar a história a primeira vez assim, sabe? Contar, então, ó, cara, tô querendo fazer um filme assim, conta a história de um cara, não sei o quê, não sei o quê. Contar, narrando, quase como se fosse um pitch, uma apresentação, porque o que que eu quero sentir? Eu quero sentir dessa pessoa brilho no olho, eu quero sentir dela que ela tenha, demonstre o mesmo tesão que eu tenho pelo filme que eu quero fazer. Que ela tenha o mesmo tesão que eu por essa história, por essas personagens. E isso é uma coisa que você sente, né, no pessoal, numa conversa, né? Olho no olho. Então, não deixem assim de fazer esses convites pessoalmente. Às vezes não é possível porque vai convidar uma pessoa que é de outro estado, né? Pô, você quer trabalhar muito com fotógrafo que, pô, não mora na mesma cidade, você no mesmo estado. Às vezes tem que ser por uma chamada de vídeo ou por e-mail, enfim. Mas na medida do possível, acho muito legal que se faça esse contato direto, assim. A gente vai falar mais, vai ter uma aula também que a gente vai falar mais especificamente sobre a relação da direção com os outros departamentos. Na próxima aula a gente já vai falar muito sobre isso, que é pré-produção, né, onde a gente faz as escolhas de que câmera a gente vai usar, escolhas de locações, escolhas de elenco, figurinos. E por aí vai. Gente, por hoje era isso que eu tinha preparado aqui. Agora eu quero abrir para vocês para perguntas. A aula de hoje ela foi assim propositalmente bem introdutória e como eu disse no começo, mais questões mais filosóficas da direção para que, né, todos nós, a gente possa se questionar, assim. Eu acho que é um trabalho diário, assim. Por quê, né? Por que que eu quero dirigir? Por que que eu vou me tornar um diretor? O que que eu quero com isso? O que que eu quero dizer? Como que eu quero dizer? Sabe? E, enfim, eu quis fazer essa primeira aula um pouco introdutória nesse sentido. E a partir da segunda aula, a gente vai partir daí já muito para as questões práticas mesmo da realização de um filme, já entrando aí na fase de pré-produção. Estou aqui, Thiago. Se tiver uma pergunta que você tinha selecionado aí, vou aproveitar para tomar uma aguinha aqui. Pergunta ou comentário, enfim, reflexões, não precisa necessariamente ser uma pergunta, né? Eu gosto muito dessa ideia do ao vivo e do chat, porque pode ser um bate-papo, né? Beatriz pergunta: essa questão de buscar verbas é algo voltado mais para o diretor? Na verdade, não. Assim, a questão de buscar verba é uma questão mais de produção, né? É o produtor. Normalmente, assim, quando você quer fazer um filme com orçamento, não no esquema que eu falei de junte os amigos ali, meia dúzia e faça, você normalmente tem que se aliar a uma empresa produtora, a um produtor, que vai ter lá uma empresa, um CNPJ, e que vai ter mais essa prática de montagem de projetos, de montagem de orçamento. Não quer dizer também que um diretor não possa ir atrás, assim, mas é que é um outro tipo de conhecimento, de, enfim. Eu, por exemplo, sou péssimo. Excel, planilhas, números, orçamentos, não é a minha praia, assim.
Mas o ideal é sempre você se aliar a um produtor. E nessa de se aliar a um produtor, é legal você também fazer essa pesquisa, assim, de que produtora é mais o perfil do tipo de filme que você quer fazer. Porque tem um pouco isso, né? Produtoras têm perfis também, às vezes trabalham dentro de certos recortes de tipos de filme. Então, fazer essa pesquisa, você sim tem que se aliar a um produtor. E aí, essa questão de edital, de montagem de projeto, é feito um pouco em conjunto, porque você, como diretor, também tem que elaborar alguns textos, né? A proposta de direção, né? Você que vai ter que dizer o que você quer com esse filme, qual que é a sua abordagem. Às vezes, alguns editais pedem, já na fase de projeto, você já tem que ter uma proposta de direção. Então, assim, como que eu vou contar essa história? Então, é importante, eu acho, esse exercício de colocar no papel também, assim, não ficar, não deixar só na cabeça, sabe? Como ter esse exercício de pegar o computador, ou o lápis, papel e escrever. Pô, eu penso em fazer o filme assim, penso que a câmera vai se movimentar de tal maneira, penso num tom de atuação mais realista ou menos realista, entende? Esse processo de pensar projetos para edital é feito em conjunto com o produtor. Catarina, qual o melhor jeito de entrar no mercado? Fazer seus projetos ou entrar no dos colegas? Vamos lá. Eu não diria ter um jeito melhor, né? Assim, porque se você conseguir fazer os seus projetos e já começar, muito legal, né? Seria a melhor forma. Se você tiver uma ideia muito boa, um roteiro maduro, e você conseguir vender essa sua ideia para um produtor, e você consiga viabilizar isso, seria a melhor forma de entrar. Mas eu sei, enfim, que no começo de carreira não é tanto assim. Você não tem ainda, às vezes, a experiência, você não tem roteiros tão maduros, você não tem um currículo, uma experiência de direção mesmo. Então, é difícil começar a sair fazendo já com grana e tal. Então, eu acho que o caminho mais fácil é um projeto de colegas. E de colegas e de profissionais. Entendeu? Você tentar bater mesmo na cara de pau, na casa né, das produtoras, e se oferecer para fazer estágio, para fazer assistências. Acho que a melhor escola de todas é a escola da prática, assim. Todo estudo é válido, cursos, leitura, né, livro, assistir filme, mas chega uma hora que você tem que ir para o set de filmagem, assim. É lá que o bicho pega, assim, é lá que toda essa teoria, esse conhecimento acumulado, que você vai ver como a coisa funciona, assim, sabe? É uma experiência que não tem como aprender de outra forma, assim. Muita coisa a gente aprende trabalhando. Então, acho que trabalhar no, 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 no nos projetos de colegas e principalmente se você puder de profissionais que já estão mais tempo no mercado. E aí vale um pouco de tudo, né? Curta, longa, publicidade também, porque a publicidade tem um ritmo muito maior, sempre está acontecendo publicidade, muito mais quantidade de filmes de publicidade rolando. Então, você, apesar de estar fazendo uma coisa que é publicitar, um conteúdo de venda de algum produto, você está lidando com equipamento, você tá dentro daquela lógica de equipe, então você acaba se exercitando no dia a dia. Então, eu acho que o caminho mais fácil mesmo é trabalhando nos projetos de colegas, em outras funções, e dentro de produtoras, e aí você vai galgando ali o seu espaço. Acho importante, assim mesmo, falei de trabalhar em outras funções, mas acho que é sempre importante, já de cara, você deixar claro o seu foco, assim. Se você puder, com jeitinho, você fala assim: ó, pô, eu quero mesmo dirigir, mas estou aí para qualquer coisa, entendeu? No começo era muito assim que eu falava, tipo, ó, meu foco é roteiro e direção. Mas assim, precisou limpar o banheiro, eu vou limpar o banheiro. E é isso. Limpei muito banheiro, acordei muitas vezes às 4 da manhã para passar café para a equipe, nos curtas da faculdade, porque não tinha dinheiro para catering, uma pessoa para alimentação. Então acordava horas antes de todo mundo, no meio da madrugada, para passar litros de café e limpar banheiro de locação. E é isso. Eu acho que só é importante que você não perca o seu foco, sabe? De que você quer dirigir. Eu mesmo fiquei alguns anos afastado da direção, assim, por questões financeiras, começou, né? Comecei a produzir
E aí começou a vir uma maré de muitos trabalhos, e de repente, quando eu vi, tinham se passado alguns anos e eu não tinha dirigido nada. Porque depois que você entra no mercado, também é uma roda que te atropela. Então, também trabalhe em outras funções, mas tenham cuidado com isso, com não perder o foco. Se você quer dirigir, se você quer fazer os seus filmes, você tem que saber equilibrar, que é trabalhar outras funções para ganhar o seu dinheiro, mas sempre estar ali trabalhando na sua ideia, no seu roteiro, no seu projeto, em paralelo. Diego. Bruno, quando você faz a decupagem de planos, qual o teu critério para escolher o plano certo? Você acha que todo plano tem que ser justificado ou a escolha pode ser mais estética? Diego, vou responder um pouquinho a tua pergunta, mas a gente vai ter uma aula, a gente vai ter uma das aulas que vai ser mais focada no trabalho de decupagem, e aí eu vou compartilhar telas, alguns documentos com planta baixa de locação, um modelo que foi usado de decupagem no mirador, inclusive. Mas, assim, você fala aqui, né? Todo plano tem que ser justificado. Aí eu vou colocar a minha visão pessoal, como eu trabalho. A câmera, para mim, ela sempre se move em função da personagem e de contar a história. Tem filmes que às vezes você percebe que o diretor fez um enquadramento porque simplesmente porque ele achava bonito, ou fez um traveling, né, um movimento com a câmera correndo num trilho, num carrinho, uma grua, um drone, que agora, meu Deus, enfia um drone em tudo, e, né, Steadicam. Então, assim, você acha bonito a câmera flutuando. Eu não trabalho assim. Eu costumo sempre olhar para os atores, para as personagens, e espero que elas me digam, assim, entre aspas, como filmá-las, entende? Então, eu pego uma cena, eu tenho ali uma ação, e eu sempre me faço a pergunta sobre o que é a cena. Eu acho que se você sempre se fizer essa pergunta, você não vai cometer escolhas equivocadas na hora de posicionar a câmera ou de escolher um movimento de câmera, né? Sobre o que é a cena. E aí, respondendo a pergunta sobre o que é a cena, isso vai te ajudar a posicionar a câmera da melhor forma possível. Tem um outro livro que não está aqui agora do lado, acho que é do, na outra aula eu trago ele, acho que é do Sidney Lumet, em que ele fala assim, que às vezes as pessoas perguntam para ele, né? Onde vai a câmera? E ele fala, ali. Tipo, é uma brincadeira assim que ele faz. Ele fala que a câmera tem que estar assim no lugar mais simples possível, assim, que conte da forma mais direta e simples a ação. E que a personagem, né, o transcorrer da história e o percurso da personagem que vão contar a história. E não a câmera forçando, sabe, a barra, assim. Mas isso é uma visão muito minha, pessoal, e não julgo também quem tem essa pegada muito mais estetizada e tal. Mas eu gosto de pensar assim, sempre a partir das personagens, dos atores, pensar primeiro a mise-en-scène, né, a movimentação dos atores dentro do espaço, de uma forma mais livre, para depois pensar onde eu vou posicionar a câmera, e não o contrário, não posicionar a câmera num lugar que eu acho bacana e depois, enfim, encaixar o ator ali dentro daquele quadro. Não sei se eu respondi mais ou menos, mas a gente vai se aprofundar mais nisso na outra aula. Cândida, o que seria exatamente proposta de direção? Inclui os planos e enquadramentos? Então, não é exatamente isso, Cândida. Os planos, né, a nomenclatura de planos e enquadramentos, isso faz parte da decupagem, que a gente vai falar mais nas próximas aulas. A proposta de direção é um texto corrido, é um texto, quase uma redação, um texto onde você defende a sua ideia, o seu ponto de vista, né? Quando eu falei ali da questão de projeto, porque no projeto
Num projeto para edital, falando rapidinho disso, normalmente tem uns três tipos de texto. Tem a justificativa, tem a apresentação, e daí, em alguns, tem a proposta de direção, que se confunde um pouco com a apresentação. Mas, assim, a apresentação é uma coisa bem breve. O filme conta a história do. O filme é uma longa-metragem de ficção de aproximadamente não sei quantos minutos, que conta a história do fulano, blá, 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 blá. Ponto. Isso é a apresentação. Justificativa é um texto que você escreve, meio que em conjunto com o produtor, que é assim, muito qual é a relevância do seu projeto, do seu filme para aquele momento atual. Então, assim, estamos aqui, Brasil, 2021, né, no meio de uma pandemia, com questões X de governo, questões X de saúde, não sei mais o quê, e você vai escrever um projeto agora. Na justificativa, você justifica, como o nome diz, qual a relevância do seu projeto, do seu filme? Por que que aquele edital vai dar o dinheiro para você fazer um filme e não para os outros concorrentes, entendeu? Então, é ali que você defende a sua ideia no sentido mais de relevância, de importância naquele momento histórico em que o seu projeto acontece. E a proposta de direção é muito mais isso que a gente falou aqui nessa aula, assim, e vamos falar um pouco mais quando a gente entrar em decupagem, que é o seu olhar sobre essa história. Só que não entra tanto nessas questões técnicas de nome de plano fechado, plano aberto, close, plano médio, traveling, a câmera se move assim, assado. É você colocando de uma forma mais, como eu faço, sensorial. Então, é onde você coloca ali a sua proposta visual para o filme. Então, você fala de forma mais genérica, não tão específica. Então, você fala se o filme é um filme mais quente, é um filme mais frio. Você pode falar do tom da interpretação. Ah, é um filme mais naturalista, ou é um filme fantástico, onde os atores se portam de forma não convencional, estranha. Aí você pode dar uma pincelada, como eu falei, quente, frio, em questões de fotografia e de arte. Falar um pouco de como você imagina a cor geral desse filme, como você imagina a luz. Ah, esse é um filme escuro, ou não, esse é um filme solar, entende? Você pode falar de ritmo, que é uma coisa que a gente vai abordar lá na última aula, na aula de montagem. Você pode falar um pouco de ritmo. Então, assim, seu filme é um drama, seu filme é uma comédia, seu filme é um filme de ação. Então, conforme a história, né, que você está mandando, a proposta de direção é isso, é um texto corrido, onde você dá um panorama geral de como você, né, no seu modo particular, vai abordar essa história um pouco em todos esses critérios, como você pensa foto, fotografia, né, direção de arte, como você pensa um pouco os figurinos, a montagem, mas não entrando tão tecnicamente em cada ponto. Isaac. É muito importante que um diretor iniciante já tenha uma ideia de linguagem e estética que queira seguir ao longo da carreira em seus filmes? Boa pergunta, Isaac. Assim, novamente, do ponto de vista meu, pessoal, Bruno falando. Eu acho que não. E vou falar por experiência própria, assim. Quando eu estava começando, na época da faculdade, eu tinha muita essa ideia, que depois eu desapeguei, de, sabe, essa ânsia, essa vontade de estabelecer uma marca, sabe? De ter uma coisa que fosse uma assinatura, sabe, própria, que ia estar em todos os meus filmes. Só que isso eu lá no começo, iniciante, imagina, eu nem conhecia. Eu nem conhecia profundamente linguagem, estética, e já estava querendo ter a minha assinatura. E ao longo da carreira, passar dos anos fazendo curtas, depois longa, eu desapeguei completamente disso, porque eu trato cada filme como um filme. Cada filme ele tem a sua especificidade, e é assim que eu trabalho. Assim, cada filme ele tem a sua forma de se contar, de se mostrar. Tem diretores que tem, a gente falei aqui do Kubrick, né? O Kubrick ele tem uma marca, né? Por exemplo, uma delas
é a simetria, uma coisa que está presente em todos os filmes. É sempre uma, né, sempre tem muitos esses planos, composições muito bem construídas assim. O Kubrick é um cara que ele se preocupava muito com a composição do quadro, né? Fiz igual o VAR agora. Com a composição do quadro, né? E tudo era muito calculado. Mas assim, uma escolha dele. Eu já trabalho de uma forma, tento não me apegar tanto a isso e tento que cada filme traga a sua proposta. Cada filme vai ter a sua estética, né? E a sua linguagem específica. Claro que assim, a linguagem cinematográfica ela é uma só, muito ampla, mas ela é uma só. E a cada projeto você vai fazendo as suas escolhas. Mas eu sugiro assim, não se preocupar com isso, sabe? Para quem é iniciante, não se preocupar com isso. E um dia de cada vez, um filme de cada vez. E se preocupar mais em pensar o que que aquele filme pede. Adriana. Bruno, de que forma o olhar do diretor pode colaborar no processo de criação ou reescrita de um roteiro? Na análise de um roteiro, o que mais desagrada tecnicamente o diretor? Bom, vamos lá. Essa para mim é um pouco difícil porque, como eu falei, eu escrevo meus próprios. Então, assim, eu sou o roteirista e o diretor, né? Eu estou com um roteiro agora de um outro projeto que está sendo escrito por uma dupla de roteiristas, o Luiz Bertazzo e a Nina Rosa. Então, vou ter essa experiência aí daqui a um tempo. Mas, assim, o que desagrada tecnicamente o diretor num roteiro? Eu acho que descrição em excesso, sabe? Porque roteiro não é literatura. Então, assim, você não precisa descrever profundamente um cenário. Você não precisa descrever profundamente um figurino. Você não precisa descrever profundamente características físicas, às vezes, do personagem. É importante, assim, que ser econômico nessas questões, sabe? Porque muito disso é o diretor que vai conceber, que vai escolher, que vai criar. Então, eu acho que no roteiro, uma coisa que incomoda é quando tem descrição demais, porque trava a sua leitura, você não entra no ritmo do filme. É legal que o roteiro ele tenha na leitura o mesmo ritmo que ele vai ter na montagem, assim. E quando você para descrever detalhes da parede, do descascado, do não sei o quê, isso é chato. É claro que assim, descrições são importantes, mas quando elas dizem algo sobre o personagem ou dizem algo sobre o conflito, então, quando são informações realmente relevantes. Senão você está querendo já dirigir o filme, entende? Dizendo como tudo tem que ser. Acho que é uma coisa de ser econômico nas descrições. Acho que desagrada também, acho que diálogos explicativos, mas daí são erros mesmo mais grosseiros, assim. Mas que, enfim, acontecem às vezes. Diálogo muito descritivo, sabe? Coisas que estão sendo passadas, que é como eu falei, aquela coisa do Hitchcock que citou ali, que eu citei o Hitchcock. Filmes, fotografias de pessoas conversando. Quando você pega um roteiro que tem muita, muita informação e coisas passadas através da fala, é uma coisa que não é legal. O roteiro é uma peça. É uma peça no papel, mas ela é pensada para ser filmada. Então, ela tem que ter uma linguagem visual. Isso já tem que ser indicado num roteiro, em forma de ações. E de que forma o olhar do diretor pode colaborar no processo de criação e reescrita de um roteiro? Aí, bom, falando até dos meus próprios roteiros, o roteiro ele continua em permanente mudança e reescrita, né? Eu, pelo menos, trabalho assim, porque quando você está na fase de roteiro, do papel, muitas coisas ali parecem fazer sentido, funcionar. E quando você começa a ensaiar, por exemplo, com os atores, vamos falar especificamente de diálogos, você começa a perceber que algumas frases que pareciam muito legais no papel não encaixam na boca do ator, não saem, entendeu? Então você precisa, às vezes,
Eu dou essa liberdade para os atores, assim, cara, como é que você quer dizer isso, sabe? Fala para o ator Patrício, diga isso da sua forma. E às vezes informações que, às vezes, o ator no trabalho corporal dele, às vezes numa expressão facial, num gesto com a mão, na forma de sentar, de levantar, às vezes já está dizendo aquela coisa que não precisa ser dita no diálogo. Então, você tem que estar sempre atento para essa reescrita o tempo todo, nos ensaios e até mesmo na hora da filmagem. A gente vai falar um pouco disso também. E mesmo de cenas, né? Mesmo de cenas. Às vezes nas leituras de roteiro, que a gente tem, que a gente vai falar na próxima aula, na pré-produção, leituras de roteiro em equipe, você está ali com o fotógrafo, diretor de arte, figurinista, todo mundo fazendo uma leitura conjunta, começam a vir várias opiniões também sobre o roteiro. E às vezes uma cena que você achava que era necessária, que era interessante, que era legal, as pessoas vão e te mostram que não é, que é desnecessária, que dá para contar isso de outra forma. Eu acho importante tá sempre de olhos aí abertos para essas possíveis alterações, assim, que você já vai melhorando antes mesmo de filmar e não gasta tempo e dinheiro à toa. Ana Luísa, existe algum portal, site, etc., onde possamos ficar sabendo de forma mais objetiva sobre editais que abram portas para cineastas iniciantes? Então, Ana Luísa, estamos num momento complicado falando de editais. O que que eu vou te dizer? Assim, é o site da Ancine, era até um tempo atrás um canal onde tinham muitos editais, mas o que eu recomendo mais nesse momento é editais municipais e estaduais. Então, aí, cada um na sua cidade, respectiva cidade, estado. Eu não sei, aqui em Curitiba tem editais que são focados, tem categorias para iniciantes, eles separam. Tem até uma diferença de valor e também uma exigência menor na questão de currículos, por ser iniciantes. Em Curitiba tem editais desse formato. Imagino, espero que aí na cidade de vocês também tenham esses editais. Aqui a gente tem o Mecenato Subsidiado, por exemplo, que é um edital de captação, que as empresas abatem 5%, se não me engano, 6% do imposto que elas pagariam, elas podem destinar para projetos culturais, para todas as áreas, cinema, música, teatro. Então, tem editais para todas as áreas. E aí você precisa captar esse dinheiro. Tem uma pessoa que chama o captador, que acho que o Antônio lá na aula dele pode falar melhor disso, que é alguém que corre atrás das empresas para captar os recursos. Mas portal, acho que é Ancine, no Facebook tem algumas páginas que são de tanto de editais quanto de festivais. Eu vou postar isso no Telegram, tá? Podem me cobrar depois, eu vou pesquisar e vou postar alguns links para vocês lá no Telegram, do Temporada de Cinema Direção, para tentar, enfim, dar uma ajuda nesse quesito, assim. Mas no, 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 na questão, assim, editais federais que abrangem todo o Brasil, está um momento complicado, como todo mundo está podendo observar. Vamos lá, mais uma perguntinha. Só um pouquinho. Como você define a estética imagética dos seus filmes, Felipe? Então, a estética. Eu não queria adiantar muito esse assunto, porque isso vai ser assunto da próxima aula. De uma das próximas aulas, né, que vai falar das escolhas de direção, que já é na próxima quinta-feira. Mas, assim, resumindo, é um pouco como eu acabei de falar da outra questão. Eu também deixo que parta isso das personagens, sabe? Então, eu tenho uma personagem que no roteiro diz que é de uma classe X ou Y, trabalha com isso ou aquilo, e conforme a personagem
se porta nesses lugares, conforme os lugares que ela frequenta, onde ela trabalha, onde ela vive, é que eu vou pensando nessa estética. E aí também é muito difícil apontar um caminho só, porque, por exemplo, Mirador, esse meu longa recente, é um filme muito realista. Então, a estética, a escolha estética, era muito assim, a vida como ela é. Então, a gente pegou locações muito prontas, muito com vivência, com parede riscada, parede detonada de verdade, e junto com a Ana Bona, com a diretora de arte, a gente assumiu essa sujeira real, a gente procurou, a gente foi atrás disso, sabe? No próximo filme, já vai ser outra pegada. O próximo filme é uma comédia dramática. Ele já pede uma construção estética que termo que eu poderia usar? Mais controlada, vamos dizer assim, né? Uma arte, uma fotografia nesse próximo filme, por ser uma comédia, que vai aparecer um pouco mais, né? O Mirador era um filme muito realista, era uma ideia assim, a câmera, a fotografia, a arte desaparecerem, era quase, ele falava assim, ele usava muito o termo documental para a gente se basear. Pense numa estética documental, que a gente está na casa de uma pessoa mesmo, então a louça suja na pia é uma louça suja na pia mesmo, não é aquela louça suja arrumadinha, sabe, de novela. Então, é muito a cada projeto, assim, a cada projeto. Não tem um caminho só. Isso vem muito da história, dos elementos que a história te dá, de classe social, né, de como os cenários são mais ou menos descritos no roteiro. A partir daí, você vai fazendo essas escolhas. Mas a gente vai entrar melhor nisso nas próximas aulas. Gente, nosso tempo já está meio extenso aqui. Vamos lá para uma última perguntinha, Thiago. Temos mais uma? Se não tivermos. Aguardar aqui. Aí. Essa é a última de hoje. Ryan, qual a melhor forma de encontrar profissionais e fazer uma parceria para lançar seus filmes? Cara, de encontrar profissionais, assim, é que agora a gente está num momento complicado, pandemia, todo mundo fechado em casa, então está muito difícil encontrar as pessoas, né? Ter esse contato pessoal, assim. Mas eu acho que você encontra as pessoas trabalhando. Trabalhando e né, fazendo seus primeiros curtas, fazendo filme dos colegas, você vai pegando afinidade com as pessoas. Ah, gostei desse fotógrafo, gostei dessa diretora de arte, da forma como ela trabalha, da forma como ela aborda as questões do roteiro. Mas assim, para a gente também não ficar pensando, ah, quando a pandemia acabar, eu acho que agora a gente tem que aproveitar as ferramentas que a gente tem nesse momento, que é o que a gente está fazendo aqui, que são essas trocas virtuais e participar de grupos, né, de fóruns e trocando ideia e tentar fazendo contatos, principalmente com pessoas da sua cidade, né, tentar achar os seus pares, pessoas que têm os mesmos interesses que você. Então, se você já tem um tipo de cinema mais ou menos definido, ah, eu quero fazer, minha pegada é drama, ou é comédia, ou eu quero fazer filme mais assim, mais experimental, mais assado, aí você ir trocando ideia com as pessoas, onde você puder, para ir achando esses pares. Às vezes você acha um diretor de fotografia também, iniciante, que fala, pô, legal, eu curto essa pegada também, pô, vamos fazer um filme, vamos, entendeu? E as pessoas vão se juntando dessa forma. E a parceria para lançar os filmes, cara, se for curta-metragem, assim, é meio que faça você mesmo, sabe? Curta-metragem, daí você. Enfim, eu vou postar também no Telegram e ao longo dos dias algumas páginas que têm links de festivais. Você, depois do filme pronto, se é curta, é inscrever. É inscrição online, você manda o filme, manda o link lá privado com uma senha. E essa é a forma de distribuir, né? O curta-metragem, o lugar dele por excelência são os festivais, né? Aí tem possibilidades mais remotas, assim, de vendas, para um canal de TV e tal. Basicamente é o circuito de festivais. E aí, cara, quando entra no fala de longa metragem, daí é um assunto muito complicado, que renderia, daí
renderia outro curso que não seria comigo, no caso, que são as distribuidoras, né? Para você entrar no mercado de salas de cinema, que agora está tudo parado, mas mercado de salas de cinema, ou mesmo canais de streaming, Netflix, Amazon, essas coisas, você é por intermédio de uma distribuidora, que é uma empresa especializada em distribuir filmes. Eles têm essa rede de contatos já articulado, em departamentos de marketing. Então, escapa um pouco da nossa alçada, assim. Chega uma hora que depois que o filme está pronto, ele vai tomando vida própria e vai seguindo o seu caminho. Mas acho que é isso. Gente, acho que estamos aí já indo quase para 2 horas. Queria agradecer vocês aí pelo interesse, e por acompanharem aqui essa primeira aula da temporada de cinema, de direção. Convidar vocês para a gente se encontrar de novo aqui na próxima quinta, às 19h30, onde a gente vai abordar aí período de preparação de um filme, de pré-produção. E aí eu vou trazer alguns documentos que a gente usa para mostrar para vocês. E também a gente vai começar a aprofundar mais sobre essas escolhas de direção que são feitas nessa fase de preparação e pré-produção. Então, muito obrigado. Uma boa noite a todos. E se liguem lá no Telegram, que eu vou postar lá os livros e os links aí que eu prometi. Valeu? Muito obrigado. Vejo vocês na próxima quinta-feira, 19h30. Abraço aí para todo mundo. Thank you.